lá o pet, está lá o pet, mano, está lá o pet. É isto, caralho. Mano, faz trap, faz trap no ouro. Peraí. Olha, trap. Fazer este caralho. Isto é que é osso. E agora é que é, caralho? Está salado. Vou buscar uma pinga de vinho, já quando vocês entrarem eu fiquei assim a pensar para mim, daqui a bocadinho vou buscar vinho, que isto não é nada estar ao pé destes loucos, meu. Vou buscar o meu de primo, o meu de primo diz-me assim, vai lá que a PPM. Vou fazer fio ao chão. Está fio. O trincou, mano, faz trap. Tá salvo assim. Puxa, mano. Vou matar. Faz trap, caralho. Sim, caralho. Agora que eu sou trinca, caralho. Vai, vira para o chão. Morreste. Agora com o vinho, basta beber dois ou três copos de vinho para me ajudar. Fico já pior que vocês. Bota arenas que isso é já para arrebentar. Querem que eu vá com o meu Rob 86 ou querem que leve o DK? Foda-se, Fierkan. Ou querem que leve o Healer ou querem que leve o. Que é que está a salão, Filho da puta, tem um acento, não é? Pensa para mim, caralho. Mas para baixo, caralho. Ai, deixa. Bora. Ih, caralho, vou-te me taxar todo a fundo. Ai, cabrão. Anda cá. Ih, tão fundo, caralho. Anda cá. Ei, filha da puta. Não, vou fazer aqui fier já num coisa. Está fier? É isso. Faz trap. Faz trap. Está silence? Alguém nos altos ou não? Vais buscar uma tarânica? Calma, calma. Tirava. Uma desculpa. Cadê fia no coisa? Já dá? Caralho! Não matas este gajo? Está fia. Agora fez coisa. Estou tudo fodido, rapá. Não morras, caralho. Deixa-me tudo, caralho. Afinal, já vi que o Pino não bebe, chama-se de menino. Porque quando ele bebe, tu é que vais-te embora. É, mas tu farto de rir, Xavier, pá. Tu farto de rir, cara. Caralho, um gajo anda aqui a fazer 1 milhão de damage para ele fazer 190k. Meu puta que cada vez. Caralho. Até bêbado, jogo bem. Caralho. Ai, caralho.